Boa tarde, pessoal, beleza? Pessoal, agora a gente vai estrear a nova Tortas Armador. Ó, Kevin, cobri novinha. Essa aqui, ó, São Romão, me acompanhou 10 anos. Não quer dizer que ela é ruim. É muito tradicional o pessoal usar ela, porque essa é mais barata. Essa aqui foi R$58. E quando a gente trabalha, a gente lancha também, né? Resto na carne assada aí, ó. Que a gente tinha aí. Eu vendi abacaxi lá e eu aqui armando bandeira aqui. Vamos fazer o teste para ver aqui, ó, se realmente, de fato, essa tronqueza é boa mesmo. Ó, vou usar ela agora. Eu achei estranho, que eu acostumado com essa pequenininha, ela é mais grande, tá vendo? Ó, bem maior. Vamos ver. Ela já dá uma pegada assim mais longe um pouco. Até mesmo você marra uns trios mais de dentro aqui, ó. Fica melhor. Olha, olha o cerveja. O que eu achei dela, né? Olha o cerveja. Uma tronqueza nova, uma ferramenta boa, ela faz no todo uma diferença, né? No seu trabalho aí, ó. Eu aparentemente, pela primeira vista, eu gostando. Ó, você vê. O que eu gostei dela foi isso aqui, viu? Não sei porque é que o ar tá novo demais, ó. Corta que nem manteiga. É isso que eu digo, eu sempre eu falo. A gente não pode desprezar uma velha companheira, né? Uma velha companheira do canal aí, né? Ela assim vai estar aí. Deixa esse suco, sabe? Aí, ó. E devagarzinho já fazendo os trabalhos, hein? Eu particularmente eu recomendo, gostei, né? Tem outras trunquezas melhor que essa? Que essa aqui? Acredito que tenha. Eu nunca experimentei, mas por enquanto, essa aqui, vamos lá, de como eu conheço as outras, essa aqui pra mim tá sendo melhor que essa Romão. E o vendedor falou: se você comprar essa aqui, você não vai arrepender. Então, eu não tô arrependendo, porque eu tô gostando dela. O que eu gostei, isso aqui, ó, você vai pegar, ó. Ó, tá vendo? Ó, abraço, com Deus. Até o próximo vídeo, nós todos, com saúde, Jesus Cristo abençoe nós todos aí. Estamos para a luta aí. Olha. Maçãzinha de peito. Uma maravilha, não é?